Que música foda, mano! Eu sou Don Corleone dos Detonados, sou muito foda. E aí, pessoal do canal Toninho Maza, beleza? Voltamos aí, quanto tempo, né? Sem postar. Sabe por quê? Tava fim do mês, escola, e tem professor muito bando de filha da puta, sempre deixa as coisas para o último. As últimas semanas. Então eu tinha que estudar para fazer as avaliações, os trabalhos, coisas e tals. Eu também tô nesse detonado para fazer uma denúncia. Uma séria denúncia dos filhos da puta dos americanos arrombados. Eu nunca mais vou me inscrever em detonado de americano. FDPs arrombados. Chupar o meu pica, mano. Malditos sejam esses americanos, mano. Tava fazendo detonado, eu escrevi no detonado de um americano, aí ele viu meu detonado e copiou, mano, o meu detonado do Zelda KM. Eu nunca mais vou me inscrever em detonado de filha da puta americano. Já não basta eles já terem sei lá, a melhor de tudo, ter o dólar, ter dinheiro, ter. Não, não basta só isso pros americanos, não. Esses egoístas, arrombados, malditos seja os americanos. Por isso eu nunca confio em americano. Porque americano é bando de filha da puta, copiador. Eu fiz o detonado primeiro, ele ontem postou o vídeo do Zelda PH 5 horas depois eu estiver fazendo meu detonado. Quando eu tava na parte 12. E eu odeio os americanos. Eu nunca mais se inscreve em detonado americano, beleza? Vamos fazer uma corrente aí. Malditos sejam os americanos. Bom, gente, então antes de a gente fazer as próximas. O próximo parte. Espera, calma, que é muito. Acabei de colher, não, né? Faz tempo que eu não fiz detonado. Fazia tempo já. A escola tava me enchendo o saco. Eu tô mostrando pra que se serve as conchas misteriosas. Minha voz tá meio estranha, né? É. Beleza. Beleza, agora a gente tem agora que a gente tem a Ocarina do Vento, vamos fazer umas coisas bem importantes do jogo. Bem, as coisas que eu tô fazendo é bem importante, não é como um vídeo extra. Digamos que é um vídeo bônus, mas é importante você fazer, caso porque no último mestre vai ser foda você matar ele. Então você tem que fazer tudo o que eu estou fazendo, caso contrário, você tá fudido no último, lutar com o último mestre. Você não vai conseguir salvar o jogo. Então faça isso. Não é que é obrigado, mas vai ficar muito difícil você salvar o jogo. Então, o que é importante fazer é ter os Kingstones e fazer pegar todas as técnicas das mestres que estão espalhadas no jogo. Eu tava muito ocupado esse semana, esse mês, mano. Os professores também é muito bando de filha da puta, deixa tudo pro último minuto, né, mano? Eu odeio isso, mano, deixa tudo pra última hora. Depois de vez de fazer tipo assim, dá um trabalho pra fazer no começo do ano pra gente ficar livre, mano. E essa semana eu vou ter que tipo que postar um ou dois vídeos por semana, porque tá foda, viu? Se eu também não passar de ano, é o último ano na escola pra mim. Se eu não passar do último ano, eu tô é fodido. Bem, gente, vamos pegar agora a carteirinha de mil rupees. É importante, recomendado, é super recomendado você salvar comigo, né? Não com aqueles americanos arrombados. É recomendado você fazer tudo o que eu estou fazendo para você ter condições de salvar o jogo no final, porque vai ser foda o último mestre, viu? Esse teletransporte do Link eu acho mais foda, viu, mano? Oh, eu também fui burrão, né, mano? Eu tenho que abrir um King. Deixa eu ver aqui. Vamos ver o que tem que fazer. Tudo, mano. Esse tipo, melhor. Esse teletransporte dele é melhor do que o Majora's Mask. Pra quem jogou sabe. É importante você falar com todos os duendes no jogo, porque vai ser com eles que a gente vai conseguir o boomerang mágico. Beleza? Nunca mais eu confio em americano na minha vida, mano. Já basta eles serem terroristas. Binário tava certo de atacar as torres gêmeas, mano. Aqui tem, ó. Aqui, caso você achasse o Kickstones, vai ter outra carteira. E 1.000 rupees. 1.000 rupees vai ser a carteira mais gigante que a gente vai ter. Vai só podemos carregar no jogo só 1.000 rupees. Beleza?
Vou ficar explorando a área, que é importante mesmo a gente explorar, senão caso contrário, você tá fodido. Começou Dom Corleone agora, dos detonados. Eles estão fodidos, esses americanos. Vou chamar coisas nossas pra matar esses americanos malditos. Não pega esse Hoop, porque eu me arrependi de pegar aquele filho da puta. Ó, pegou meu escudo arrombado. Esses bichos. Pegar minha pica ninguém quer, mano. Aqui ó, viu? Aqui tem a Patchwell que vai ter Kingstones espalhado na parede. Fazendo esse tipo assim, eu vou tentar fazer esse evento dos Gorons, porque tipo assim, antes de salvar a gente pode conseguir o escudo refletor lá que tinha na o escudo mais forte lá da Ocarina do Tempo. Você sabe qual é? Aquele que refletia lá a luz, os bagulhos que os inimigos jogavam. Eu esqueci o nome do escudo. A gente ganha no final se a gente fazer um evento do Kingstone. Isso então é importante. Eu vou tentar fazer, né? Não é que seja necessário, mas é importante. Ah, meu Deus. Quando faz o detonado, você dá tipo, quando você faz o seu primeiro detonado, você tipo faz, não quer mais continuar não. Aí depois quando você termina o detonado, tipo, você não quer mais, tipo, parar de fazer. Aí quando você faz o seu primeiro, mano, os seus outros são, você tá com tesão pra fazer os outros que faltam. Deixa eu ver o que tem que fazer. Tem que explorar todas as áreas. Já foi aqui, deixa eu ver, então, aqui embaixo. Pegar os corações, viu? Todos os corações é importante pegar. Eu consegui encher, eu acho que uma fila e 7 corações, acho que uns 17 corações eu peguei já no jogo. Eu só não peguei mais porque eu só não peguei os 20 porque eu não tava à vontade de fazer os eventos com Kingstones. Faça isso assim, detonando, fazer o que você necessita, não o que você... Que é importante, não que você necessita. Criar outro coração aqui, pedaço de Kingstone. Kingstone é um coração. Não, eu ainda não sei nadar, gente, mas a gente vai saber nadar. Porque o Link. Link é Link, mano. Tem que saber nadar essa porra. Eu queria que. Ah, mas tomando. Isso, a única coisa que eu odeio no Zelda é que não importa quantas vezes você salva a princesa Zelda, você nunca come ela. Esse cacho foda, mano. Eu me mato pra salvar a dia pra eu nunca pegar ela, nem fazer uma rapidinha. Deixa eu ver. Não, é aqui mesmo, deixa eu ver. É que antes de continuar o detonado, a gente tem que fazer essas coisas que é meio. Pra você pode ser muito chato. Não é aqui, não é aqui agora, mas já deixa esse local no mapa. Ah, deixa eu ver agora. Deixa eu ver. Ah, caso você tenha dinheiro, vai pegando os Kingstones que esse viajante vai fazendo, que é importante. E vou mostrar aqui um jogo pra você fazer dinheiro, pra conseguir dinheiro fácil. É, digamos, digamos, calote aqui que eu fazendo nos jogos. Então, é aquele jogo da famoso jogo da aposta, né? Você vai vir o baú aqui e ele vai duplicar o valor. Caso eu não errei, tá? Eu não peguei a caveira, eu peguei o Rupes. E vai estar passeando, vai salvando o jogo aqui, ó. Caso você faça no emulador, caso você erre, você perde tudo. Caso você ganha, ele duplica o valor. Beleza? Então vai salvando caso cada vez que você pega o Hoop. E assim uma pequena, digamos, calote que a gente dá nesse filho da puta. Isso tinha no Zelda Ocarina do Tempo. E como é a nova Hyoru, é importante ter muito dinheiro agora. Porque vamos comprar. Porra, mano, tô falando muito rápido. É importante a gente ter dinheiro. Porque a gente vai comprar o máximo de Kingstones possível. Para eu fazer um detonado que vamos usar só os Kingstones. Ah, merda.
Mas fiquei puto com esses americanos, mano. Tomar no cu. Eu faço detonar primeiro e aquele filho da puta vai copiar. Ah, eu. Filho da puta. Ainda bem que eu não sei falar. Ah, eu sei falar sim. Eu sei falar inglês, mas eu não. Eu saí do canal daquele filho da puta. Maldito. Mal calcou com tiragem, mano. Tomar no cu, mano. Eu posso detonar, não pode fazer, mano. E eu nem sou tão valorizado, mano. E eu nem sou tão, digamos. Tão importante dos detonados. O cara já tem já cada vídeo dele quando ele posta é 2.000 edições, é mais de 1.000 pessoas inscritas. Eu não, só tenho 32, mas eu não faço pra competir, né? Eu faço pra ensinar, igual diz meu amigo Marcos. Ah, tem um filho da puta que me xingou, mano, arrombado, por causa dos cortes, mano. Não. Mas beleza, tá certo, tem que xingar. Caso não, depois eu falo, depois eu dou uma boa resposta pra esses filha da puta. Mas tá tranquilo. Eu não vou ficar pegando. Ficando comprando briga não, porque eu não acho necessário. Eu posso pra ensinar, se ele achar ruim, quer que se foda. O detonado é meu, eu dou conta se for dizer o que quiser. Mas se ele caso ele colocou outro comentário me criticando pelo meu jeito de fazer detonado, aí ele vai ter uma boa resposta, muito. Muito importante. Não é você não, Marcos Chimbinho. É um outro Marcos arrombado, mano. Tomar no cu. Eu sei que você acompanha meu detonado. Pra criticar, todo mundo critica. Mas quando é pra elogiar. Tomar no. Não, é o contrário. Não, deixa quieto. Vamos voltar pro detonado. Porque já tô nervoso que se dar conta desses americanos arrombados. Já basta. Ele vai ver, vou derrubar a torre da liberdade. A estátua, Mano, no cu. Maldito seja. Fazer. Vou colocar no Twitter lá, hashtag. Maldito seja os americanos, que morram também. Que a terra dê o que eles merecem. Vai ver, vou já morreu, mano. Já que tá vivo, não morreu não, pô. Tá vivo, tio. Eu não consegui entrar nessa porra dessa lojinha. Beleza, gente, eu tô ficando por aqui, ó. Deixa eu até salvar no mesmo local, porque antes de tudo tem que fazer esses bagulhos importantes pra você poder ser tosco, mas é importante fazer. Então faça, mano. Pelo amor de Deus. Faça. Porque caso contrário, você tá fudido. Até mais, tô indo nessa. Fui e até o próximo vídeo. Fui!